O ano acabando, hora de muitas comemorações, confraternizações e hora também dos destaques do ano. Aquelas pessoas que se sobressaíram, que fizeram seu trabalho com excelência em todo o decorrer de 2022. E é isso que a gente confere agora aqui na Florença Color Mix. Eu tô aqui com a diretora Cleide Salgado. Cleide, primeiramente eu quero te dar os parabéns por essa ação de premiar, homenagear e trazer o destaque do ano da Florença Color Mix. Isso mesmo, Lelinha. É um orgulho muito grande pra gente, né? O Rafael já é uma pessoa que já tá há muito tempo com a gente, acreditando, né, no nosso produto, na nossa empresa, né? E isso é um orgulho pra nós trazer o destaque, o Rafael como destaque do ano, agora de 2022. Gente, olha isso. Bom, ele ainda não viu, ele vem vindo aí, mas nós já estamos antecipando. Olha só, Rafael Silva Arquitetura. Menina, que chique! Muito bacana essa ação. Isso, o Rafael, ele tem um trabalho muito bacana, Lelinha. Ele é de São Joaquim da Barra, né? E é muito gostoso quando você vê um profissional que quer sempre o melhor para o seu cliente e acredita no trabalho da empresa, né? Dá essa confiabilidade para a gente. Então, nada mais justo do que dar esse destaque para o Rafa, que vem realmente acreditando na empresa, não só em 2022, né? Já tem aí alguns anos que a gente está trabalhando junto, mas 2022 ele realmente merece essa homenagem. Que legal! Bom, hoje o prêmio é do arquiteto Rafael Silva, mas é importante a gente dizer que vocês, Cleide, são uma empresa que também merecem o prêmio e o prestígio, porque um profissional como o Rafael pensa no cliente. E a partir do momento em que ele tem essa parceria e está dentro da Florença Color Mix, já que ele é esse arquiteto que prima pelo melhor, pela excelência, pelo bom atendimento, à medida em que ele traz esses clientes e tem essa parceria com você, é sinal do seu trabalho maravilhoso também. Ah, obrigada, Lelinha. É lógico que a gente tem vários outros parceiros profissionais que também, né, acreditam no nosso trabalho. É que sempre a gente tem que valorizar, né, a pessoa, né, o profissional que naquele ano foi destaque. Essa é a premiação. Você foi destaque aqui na loja, na Florença Color Mix. E nós queremos agradecer. Isso é uma forma de agradecimento da loja para você. Com toda essa amizade, parceria no ano de 2022 e outros anos, né? Com certeza. Que vieram aí. Então, essa é a nossa premiação e nossos agradecimentos, viu? Muito obrigado, Cleide. Eu que agradeço. Nossa, ficou lindo. Muito obrigado, viu? Obrigado, Lelinha. Destaque do ano de 2022, merecidamente. Então, como é? Ficou feliz? Muito feliz. A Cleide, mais uma vez, me fez uma surpresa. Eu não estava esperando. Não? Não. Você nem imaginava? Não, não imaginava. Fiquei muito feliz mesmo. Quando a gente toca no assunto, não só da Cleide, mas da loja também, para mim é muito gratificante, porque eu brinco muito com meus parceiros lá no escritório, meus amigos, meus funcionários e tudo mais, que existe um Rafael Silva antes da Florença e o Rafael depois. Que legal! Porque eu tenho um negócio muito legal aqui com a loja, que foi a primeira loja que me convidou para vir para Ribeirão. Ah! Então, meu pontapé inicial aqui, começar novas parcerias em Ribeirão, começar a atuar aqui na região, né? Foi por conta deles que acreditaram em mim, me convidaram para vir conhecer a loja. E daí para frente começou uma amizade muito legal, né? Não só profissional, mas pessoal também. Eu tenho um carinho muito grande por eles aqui. Muito grande mesmo. E ter ganhado essa premiação foi muito legal, muito bacana demais. Que legal. A gente sente a sua alegria, a alegria da Cleide, que em nome da Florença Color Mix traz essa premiação merecida para você. Sim.
E, na verdade, quando a gente trabalha com paixão, sim, quando a gente trabalha com aquilo que a gente gosta, quando a gente tem bons parceiros, a amizade, ela se mistura com o trabalho. Com certeza. Né? Porque a gente passa a vida trabalhando, né, Rafa? Com certeza. E nada melhor do que, dentro do trabalho, termos bons amigos que são frutos, sim, do trabalho. E eu até brinco com eles que aqui é a minha casa em Ribeirão, né? Que legal! Porque sempre que eu tô em Ribeirão, eu tô aqui na loja. E é muito legal você ter essa liberdade, tanto pessoal quanto profissional, que eu venho com meus clientes aqui, eu me sinto em casa mesmo. Trabalho, carrego piso e sei onde que tá as coisas, tudo, sei o nome de tudo, porque a gente sente essa liberdade em trabalhar. Não só por esta liberdade com eles, mas o atendimento deles também é sensacional. Então, não... É onde você sente essa a liberdade, novamente, volto a dizer, de trabalhar aqui dentro do espaço. Isso é muito bacana. Que bom, que legal, Rafa. Isso é muito bacana. Você é um arquiteto, além de muito talentoso, é aquele profissional que se preocupa com o seu cliente, porque eu vejo o arquiteto, ele não é só aquela pessoa que projeta, que vai realizar o sonho, né, da casa, do escritório, sim, seja do que for, do cliente, mas é aquele que prima pela uma boa entrega. E os fornecedores, uma boa entrega de fornecedor, um bom produto, faz parte desse seu trabalho. Sim. E então, na hora que você vem para uma empresa séria, uma empresa que tem credibilidade, uma empresa que você sabe que vai entregar em dia, que vai entregar bons produtos, com um valor justo, tudo isso também é cuidar do seu cliente. Com certeza. Igual você falou, a gente trabalha com sonhos, né? E o sonho do cliente, ele vira um sonho nosso, né? Porque a gente está participando, fica feliz de ver ele realizando o sonho dele. E a gente sempre tenta trabalhar com quem não dá dor de cabeça pra gente, né? É verdade, isso aí é... Porque é uma responsabilidade, da né, Da mesma Rafa? Forma que o cliente confia em mim pra criar o sonho dele, eu também tenho que confiar em todos os meus parceiros, é né? Verdade. E aqui eu tenho muita confiança. No período da venda, no período da escolha, no pós-venda, que é muito importante, né? A gente tem todo o auxílio deles aqui. Sempre que eu preciso, sempre que eu precisei, eu fui muito bem assessorado. Então, nossa... E eu sei, e você tem razão, porque eu tive a oportunidade de, esse ano de 2022, ser cliente da Florença, sim, Color Mix. E eu vi realmente o trabalho... É. Deles, o trabalho da Cleide, a perfeição em todos os sentidos, entrega, comprometimento, a preocupação. Gente, eu qualquer hora que. Agora é a hora do seu prêmio, mas depois qualquer hora vai ter a hora do meu depoimento com como certeza, cliente. Com certeza. Mas meus parabéns, muito feliz muito por esse prêmio, prêmio merecido. Você é um menino talentoso, não, dedicado obrigado. E que. Venham mais e mais prêmios por aí, que venha 2023 com muitas, com certeza, muitos destaques. Com certeza, vai vir sim. E eu queria agradecer também que, por mais que sou eu, mas eu queria agradecer também a minha equipe do escritório, né? Que sem eles eu também não sou nada. Eu tô aqui, eu venho aqui especificar, venho trabalhar, mas eles também estão lá fazendo acontecer, né? Tudo isso. Então, nossa, muito obrigado mais uma vez a Florença. E nós vamos estar juntos por muitos, muitos anos é ainda. É isso aí, parabéns, Rafa, viu? Parabéns, querido. Muito obrigado. É Florença Color Mix. Isso. Inspirando. Inspirando. Revestimentos que inspiram.